Você sabe que precisa e quer passar tempo sozinho com Deus. Você entra no seu quarto, fecha sua porta e fica meio sem saber o que fazer no seu devocional. Você queria passar uma hora orando, mas termina em um minuto. O que fazer depois? É possível ter devocional todos os dias? Se você não me conhece, eu sou o Leonardo Marques e eu digo que sim, é possível fazer o seu devocional todos os dias. Mesmo que você se ache desorganizado, inconstante, enrolado, eu sou prova disso. Quantas resoluções eu fiz dizendo, agora vai, eu vou ter o meu tempo com o Senhor todos os dias. Porque eu sabia que era importante. Mas o compromisso não durava nem uma semana. É um fracassado. Até porque eu não sabia muito bem o que fazer. E hoje, eu consigo ter o meu tempo com Deus diariamente e eu desfruto muito. Por isso aqui vão 6 elementos básicos que vão te ajudar a aproveitar mais o seu tempo com Deus. E a ser consistente. Colocando em prática, com a graça de Deus, você vai perceber o impacto em todas as áreas da sua vida. E eu adianto que foi o 6º elemento, a chave que fez todos os outros funcionarem para mim. Então, se você quer crescer, fica até o final. E para começar, vai logo um bônus, que é ter junto de você essa folhinha aqui anti-distração. Você está no seu devocional e lembra que não respondeu o fulano, que não pagou a internet, que não terminou essa ou aquela tarefa. O que você faz? Anota no papel para olhar só depois que você terminar. Faz isso toda vez que vier algum pensamento te importunar. E assim você libera sua mente para focar no seu devocional. Agora sim, vamos lá. Então, elemento número 1. A adoração. Quase todo mundo pensa em música quando fala de adoração, mas na verdade vai muito além disso. Adorar começa com reconhecer quem Deus é. Eu já me perguntei se Deus precisava mesmo da gente dizendo que Ele é grande, que Ele é santo. Às vezes eu não tinha vontade. E o fato é que Deus não precisa de adoração, mas Ele merece. E é isso que a gente faz quando tem apenas um relance de quem Ele é. Você já deve ter lido lá em Isaías 6, quando ele vê o trono de Deus e os seres viventes cantando incessantemente, Santo, Santo, Santo. Por estarem tão perto de Deus, eles não podem fazer outra coisa. Então a nossa resistência em adorar tem a ver com a incapacidade de reconhecer quem Deus realmente é. Nenhum de nós vê isso claramente. Então o que fazer? Começa pelo que você sabe. Lembra das coisas que Deus já fez. Pega um salmo, como o 19, o 103, ou algum outro, que fale sobre quem Ele é e o que Ele faz. Declara essas palavras como se elas fossem suas. Ou então, pega algum louvor que você goste e que fale sobre quem é o Senhor. Você vai ter a chance de tirar um pouco os olhos dessa realidade aqui que te cega e de se concentrar naquele por causa de quem tudo existe. Elemento 2, confissão. Se você tiver realmente alguma ideia de quem Deus é, logo vai se dar conta de que não é digno de estar na presença dele. E aí, lembrando novamente de Isaías 6, a primeira coisa que ele disse diante de Deus foi, ai de mim. Essa consciência de pecado vai vir naturalmente, se estivermos sensíveis a Deus. Mas também é necessário pedir a Ele que nos sonde, que traga à nossa lembrança qualquer coisa que tenhamos dito, visto, feito ou deixado de fazer que sejam ofensa a Ele. Às vezes, evitamos a Deus por termos nos comportado mal. Mas o orgulhoso foge de Deus quando peca, enquanto o humilde corre para Ele. Davi diz no Salmo 51, a um coração quebrantado e contrito, não desprezarás, ó Deus. Confesse especificamente cada pecado e agradeça a Deus, porque o preço pelas suas ofensas já foi pago por Jesus na cruz. Elemento número 3, Bíblia. Quando a gente lê a palavra, nossa alma é alimentada. Se lembrarmos mais uma vez de Isaías 6, veremos que logo depois que o seu pecado foi perdoado, ele ouviu a voz de Deus. Deus fala conosco, sabia? Ele pode te encorajar, te consolar ou até te corrigir. O importante é estar com o coração aberto para ouvir e obedecer. E como é que você lê a Bíblia? É para seguir um plano de leitura ou é melhor meditar numa porção pequena? Eu não tenho como dizer qual é o melhor. Depende de você, de quanto tempo você tem, qual é o seu objetivo. Mas se você quiser, eu posso fazer um vídeo só sobre como ler e estudar a Bíblia. Deixa aqui nos comentários se você gostaria de saber. Número 4. Um diário. Encontre uma maneira de registrar esses momentos, pelo menos os mais importantes. Eu uso um caderno, já tem 15 anos, né? Claro que não é o mesmo caderno.
E eu não faço isso diariamente, não, né? Mas com alguma regularidade. Eu escrevo o que que eu estou sentindo, o que que Deus está me ensinando. E é muito rico, gente, quando eu volto para algum momento específico e eu lembro do que estava acontecendo, do que Deus fez. Algumas vezes eu começo meu devocional escrevendo, especialmente nos dias em que eu estou ansioso ou que eu estou desanimado. E aí vai um detalhe importante. Essa estrutura que eu estou apresentando, gente, não é rígida. Não tem problema alterar a ordem eventualmente. E dependendo do tempo que você tem, nem sempre você vai conseguir passar por todos os elementos. Elemento número 5, intercessão. Como orar é falar com Deus, em todos os demais elementos a oração vai estar presente de alguma forma. Mas nesse ponto eu estou me referindo àquela oração na qual a gente pede coisas a Deus. Isso é muito importante, tá? Porque Deus nos manda pedir. E, gente, é simples. Pedir em nome de Jesus, pelos méritos dele, lembrando que Deus tem poder para nos ajudar e se importa o suficiente para fazer isso. Algumas pessoas gostam de escrever as orações ou de fazer uma lista. Eu costumo colocar os nomes das pessoas por quem eu estou orando numa folha no final do caderno e eu vou fazendo desenhos para lembrar dos pedidos. Eu achei esse caderno aqui de quando eu ia casar e não tinha dinheiro para a lua de mel. E aí eu fiz esse desenho aqui, né, enquanto eu orava, bem bestinha, né, de uma lua com mel escorrendo. E enquanto eu orava eu fiz isso pedindo a Deus e Deus atendeu a minha oração. A gente foi para Buenos Aires na nossa lua de mel. E depois que a gente voltou, esse desenho aqui por um bom tempo me lembrava de agradecer a Deus pelo que ele tinha feito. Ainda sobre intercessão, eu não sei se já aconteceu de você ter um tempo muito bom de oração num dia, e aí no outro dia parece que fica meio repetitivo, né? O que eu costumo fazer é dividir os pedidos, as pessoas por quem eu oro, em uma escala para cada dia da semana, porque assim me estimula mais. Tem pouca coisa pela qual eu oro todo dia. E agora o elemento número 6, né? Que é o que vai fazer tudo isso funcionar. Mas antes eu quero perguntar se você já é inscrito aqui no canal. Se não, se inscreve e ativa as notificações para saber sempre que eu postar. E dá aquela curtida se você está gostando do vídeo. Então, elemento número 6, comece com um passo pequeno. Claro que Deus é digno de 2 horas do seu tempo, do seu dia inteiro, mas quanto é que você consegue dar hoje? 20? 15? 10 minutos? Não interessa se você se sente um nanico espiritual, começa com esse tempinho. Se vai ser sempre no mesmo horário, ou se você vai encaixar em algum outro momento do dia, você que sabe. Mas quando você começa pequeno, não tem desculpa para não fazer isso todo dia. E para de pensar assim, Deus entende. Como assim? Seu chefe não entende se você falta no trabalho. Sua namorada não entende se você não aparece. O seu professor entenderia uma prova em branco? Então como é que Deus entende? Quer dizer que você honra essas pessoas mais do que a Deus? Foi um amigo que me ajudou a entender isso, me contando a experiência dele. E foi essa conversa que virou a chave para mim, para que eu aprendesse a ser consistente no meu devocional. Um passo pequeno também me ajuda quando eu quero melhorar a qualidade do meu devocional de alguma forma, se eu quero orar um pouco mais, se eu quero ir mais fundo na palavra. Mas se você tem dificuldade de ser consistente no seu tempo com Deus, eu quero propor que você aplique esse princípio agora, começando hoje. Ah, mas eu não consigo manter um compromisso por muito tempo. Faz um teste por 21 dias. Você consegue por esse período? Nem que você precise se atrasar para um compromisso. Nem que não dê tempo de tomar café da manhã antes de sair de casa. Você topa esse desafio? Marca aqui nos comentários para te ajudar a se comprometer. Ou melhor ainda, mostre esse vídeo para um amigo e propõe dele fazer o desafio junto com você. Eu tenho certeza que isso vai impulsionar a sua vida espiritual. E por que começar agora? Porque, apesar de não haver um mandamento para termos devocional todos os dias, essa disciplina traz muitos benefícios para a nossa vida. Então, se você está convencido de que é bom para você e não aplica, você só vai dar mais oportunidade para as suas desculpas se tornarem mais sabotadoras e persuasivas. E aí, isso se torna mais uma daquelas coisas que você sabe, mas que não tem poder na sua vida. Depois dos meus primeiros 21 dias, eu fui sendo capaz de dedicar cada vez mais tempo ao devocional. E me atentando para incluir cada elemento, adoração, confissão, tempo na palavra, escrever no diário para interceder, o meu tempo com Deus deixou de ser uma disciplina e se tornou uma necessidade, como comer. Então eu oro para que você também desfrute desse tempo cada vez mais. E é isso, pessoal. Se você gostou,
não deixa de dar o seu like e de se inscrever no canal. Um abraço e até a próxima, se Deus quiser.